A BMW vai apresentar a linha 2018 do i3 durante o Salão do Automóvel de Frankfurt, na Alemanha. Ele chega com facelift e também vai ganhar uma versão aventureira que receberá o nome de i3S. O elétrico ganhou novo para-choque e novas luzes de neblina. Os faróis de LED agora são de série. O interior continua do mesmo jeito, mas conta com a nova combinação de couro marrom e tecido cinza. No centro do painel tem uma central multimídia com tela de 10,2 polegadas, com compatibilidade com o Apple CarPlay. O modelo elétrico vem equipado com motor de 170 cavalos de potência e acelera de 0 a 96 km por hora em 7,2 segundos, chegando à velocidade máxima de 148 km por hora. A novidade da linha 2018 é a versão esportiva i3S, com amortecedores dianteiros e traseiros mais agressivos do que o modelo normal, digamos assim. A suspensão foi reduzida em 1 cm e tem rodas de 20 polegadas, que podem ser pintadas de preto sem custo adicional. A versão esportiva tem motor de 184 cavalos de potência e 27 kg de torque, fazendo o pequeno esportivo elétrico acelerar de 0 a 96 km por hora em 6,8 segundos, atingindo a velocidade máxima de 160 km por hora. O i3 precisa de apenas 3 horas para ter a carga completa, se for carregada em uma estação de carregamento da BMW. Se for carregado em uma tomada convencional, ele vai precisar de aproximadamente 15 horas para ter a carga completa.